Fitagem. Se o creme for aqueles cremes mais espessos, mais grossos, como os cremes da seda, os da Salonline, é claro que ele vai ficar mais fixo. Mas se eu botar aqueles cremes mais grossos, ele, o cacho vai ficar muito fixado, vai ficar muito, muito encolhido. Então eu gosto de botar um creme misturado com água e um pouco de óleo. Foi o que eu fiz, tá? Vou terminar de fazer e volto para te mostrar o resultado, ok?